Na audiência pública, a representante da Casa Civil explicou a diferença entre o Cartão Reforma e o Minha Casa Minha Vida. Enquanto o programa criado no governo Lula atende aos que não possuem moradia, o Cartão Reforma é destinado a quem já tem uma casa, mas o imóvel está em condições precárias. Não tem banheiro, esgotamento sanitário ou um teto adequado, por exemplo. Pela medida provisória, poderiam ser beneficiadas famílias que recebem até R$ 1.800 por mês. Segundo dados da PNAD de 2014, 38% das famílias brasileiras vivem com essa renda. A mão de obra ficaria a cargo da família e a assistência técnica seria prestada por estados e municípios. Na medida provisória, o valor médio da subvenção é R$ 5.865, sendo R$ 5.000 do beneficiário e R$ 865 da assistência técnica. Um ponto importante aí desse programa é a inovação nos termos de um software que controla todo o gerenciamento desse programa. Analisa, prioriza, o cadastro da família é feito do ente apoiador através desse software que é fornecido pelo Ministério das Cidades. Arley Rodrigues, da Associação Nacional dos Comerciantes de Material de Construção, disse que o setor espera a aprovação do Cartão Reforma. Segundo ele, havendo pagamento em espécie diretamente ao lojista, como está proposto na medida provisória, o risco de fraudes ou de formação de cartel é mínimo. Esse programa, primeiramente, dá uma explanação rapidamente, ele é diferente do programa que surgiu em Goiás. Que o programa que surgiu em Goiás, o cartão reforma que nós temos lá em Goiás, era o cheque moradia, ele concedia para as empresas, para os beneficiários, um valor do cheque, como mais ou menos o valor do cartão, porém, as empresas que vendiam para esses beneficiários, elas deveriam abater no ICMS. Então, ela teria créditos para abater no ICMS. Uma grande vantagem desse programa é que ele não vai ser abatido em crédito, em sim espécie vai ser pago para os empresários em dinheiro, via caixa. Anteriormente, nesse programa no Goiás, era possível cartel? Sim, até porque as empresas ficavam reféns das indústrias. Pensa só, uma empresa pequeno porte vendia R$ 200 mil, 40 mil ela recebia em cartão reforma do Simples. Ela não tinha onde colocar esse dinheiro. Aí, claro, as indústrias que formavam os cartões pressionavam, porque as empresas poderiam transferir os créditos para as indústrias. Então, aí sim tinha poderia ter a possibilidade de ter um ágio no valor do cartão. Elas poderiam, assim, não, vou cobrar mais 20%, porque eu vou ter que repassar isso para a indústria, só daqui, quando eu precisar o produto. Mas para o representante do Fórum Nacional pela Reforma Urbana, o projeto deve ser repensado e apresentado por outras vias e não por medida provisória. Ele reclama da falta de debates com profissionais da área. Está se mudando todo o marco legal constituído há quase já 30 anos no Brasil por duas medidas provisórias, né, que não houve nem sequer uma discussão prévia no Conselho das Cidades, que tem essa atribuição legal de apreciar qualquer mudança legal referente à política de desenvolvimento urbano. É um projeto piloto. Isso dando certo, certamente será ampliado, a meu juízo. É recurso público a fundo perdido, então temos que aplicar com critérios rigorosíssimos para não ter risco de fraude, mas também há o problema da influência político-eleitoral, partidária até, na concessão desse benefício.